a situação de Vila Formosa. A água que entra no terreiro da minha mãe, uma senhora viúva, com mal de Alzheimer, já pedimos à Prefeitura Municipal de Manhuaçu, já pedimos aos vereadores, ninguém está dando nem um pouquinho de importância. Veja só, parece um rio, vai alagar a casa de uma pessoa que tem 73 anos de idade. Veja, vereadores, vocês que falam que trabalham, cadê vocês? Olha a situação, olha a situação, aonde ela mora, mulher de 73 anos, essa água tinha que passar em outro lugar, tinha que ter canalização, tinha que ter bueiro, isso é um absurdo. Agora eu vou deixar com a minha irmã, que ela tá assustada. Aqui. Pode falar, cuidado pra apertar na terra. Olha só, gente, eu tô na Vila Formosa, na casa da minha mãe. A água tá invadindo o patrimônio da minha mãe. Os vereadores pedem voto, mas não faz nada. Não tem o que fazer nada pra nós. Pelo amor de Deus, tô pedindo socorro. Eu tô apavorada. É um rio que tá descendo no quintal da minha mãe. Pelo amor de Deus, desde o tempo do Gedival, fez promessas, Zé Rolinha. Eu quero que veja isso agora. Vem aqui pra vocês verem. Vejo a hora que vai carregar a casa da minha mãe. Faça alguma coisa, pelo amor de Deus. Desliga, no chão desliga. Agora não posso, tá? Manda aqui, não posso. É, posta.